começando. Hoje é sexta-feira, Vonúvio. Tem sextou para um monte de gente que está se aglomerando por aí, né? Essa história de sextou, a gente ficava sentindo falta, mas tem gente que não está mais sentindo falta, não. Tem gente que já está sextando. Andei acompanhando aí nas redes sociais desde quarta-feira alguns bares de Mossoró lotadíssimos. Sem câmera, ou sem máscara. Sem máscara. Eu vou dizer agora, eu agora vou botar a culpa em todo mundo, viu? Não vai levar a culpa, não. Os meninos estão aqui organizando a câmera, eu me desconcentrei, certo? Sem máscara, dançando forró agarrado, Vonúvio. Vídeo nas redes sociais mostrando aglomeração. Mas vamos maneirar um pouquinho, gente, nesse sextou. Hoje é um dia bom, porque muita gente vai descansar já a partir de amanhã. Tem muita gente que descansa no domingo. Mas é importante a gente lembrar que a Covid continua, o coronavírus não foi embora. Ele ainda permanece aqui com a gente. Então, é interessante que você, mesmo que você vá encontrar amigos, que você vá resolver alguma coisa, supermercado, mantenha o cuidado, mantenha o distanciamento, use a máscara. Aí tem gente que diz, não, mas não dá para sair para um bar e ficar bebendo e comendo, consumindo com a máscara. Tira e bota. É um conselho que eu dou. Tira e bota, tira e bota e mantenha o distanciamento. Mas, enfim, sextou. Hoje você acompanha aqui a nossa entrevista sobre Caerne, o Serviço de Abastecimento d'Água em Mossoró. Pode participar, mandar sua pergunta. Temos o Twitter, @cenapolitico_tcm. Temos o facebook.com/cenariopolitico_tcm. Também o nosso WhatsApp, 8802-8979. E o Instagram, no endereço, @cenariopolitico_tcm. Você pode participar também, além da entrevista, sobre o nosso outro assunto do dia, que é o começo da campanha eleitoral aqui em Mossoró, viu, Vonúvio? Começa domingo, já tem agenda de candidato, já tem também aí uma expectativa sobre esta campanha eleitoral que começa. Carol, a agenda a gente vai trazer na edição desta sexta-feira, no último bloco, então fique atento aí para você acompanhar a agenda dos candidatos. Boa noite a você que nos acompanha aqui em Mossoró, nas várias cidades que possuem os serviços da TCM Telecom. Você pode interagir conosco, mande a sua mensagem dizendo como é que está a pré-campanha, como é que está sendo a política aí no seu município. A gente pede até, Carol, a você que nos acompanha aí fora de Mossoró, aqui mesmo na cidade, se você notar alguma situação curiosa, estranha, já no início dessa campanha eleitoral, né, que começa no domingo, dia 27, manda para a gente. Nosso telefone da redação é o 98802-8979, que é esse que aparece sempre na tela. Por falar em eleições, mais de 40% dos eleitores aptos a votar nas eleições deste ano no estado são analfabetos. Os dados são do Tribunal Superior Eleitoral. Uma realidade que até se confunde com outros estados do Brasil. Somente os analfabetos são 159.889, que representam 6,53% dos eleitores potiguares. Outras 264.308 pessoas, que representam mais de 10% do eleitorado, declararam à Justiça Eleitoral que, apesar de não terem passado por educação formal, sabem ler e escrever o próprio nome. 627.485 pessoas foram à escola, mas não terminaram o ensino fundamental. Na verdade, há um déficit social no Brasil com relação a alguns serviços, aqueles chamados serviços essenciais, e educação é um serviço essencial, certo? Promovido, obviamente, pelo Estado, aquele Estado, né, que é o Estado que promove minimamente bem-estar, né, e que deve promover igualdade de oportunidades, né, a educação é fundamental. O fato é que o analfabetismo, que faz parte da vida de mais de 40% dos eleitores aptos a votar este ano aqui no Rio Grande do Norte, compromete na hora de escolher os representantes. A democracia, ela exige pessoas qualificadas e educadas. Então, o meu voto, ele termina sendo o voto mais qualificado sob o ponto de vista da democracia.
Os números que você acompanha durante esta reportagem são do Tribunal Superior Eleitoral e fazem parte das estatísticas das eleições de 2020. De acordo com o levantamento, os eleitores que terminaram o ensino fundamental, mas não têm formação básica completa até o terceiro ano do ensino médio, somam quase 460 mil pessoas. E em meio a tudo isso, uma pergunta: como fazer para entender um pouco mais sobre política? A leitura é fundamental para que a gente possa conhecer esses processos. Por isso que a educação é tão importante. Pois é, Vono, leitura, estudar, entender a importância das coisas, né? É difícil, nós sabemos que é muito difícil num país como o Brasil, que tem uma educação muito deficiente, deixa muito a desejar, e mesmo tendo, não tem emprego, e aí muitas crianças terminam indo trabalhar para ajudar a família. São questões sociais muito complexas para resolver isso de uma hora para outra, né? É preciso também vontade política para cuidar destas pessoas, para dar o acesso à educação a estas pessoas, para que alguma coisa possa começar a mudar a partir do estudo, da educação. Mas é importante a gente sempre mostrar aqui para tentar estimular na classe política essa estruturação do acesso à educação para a população em geral, para a população mais carente, da resolução dos problemas sociais que tiram muitas crianças das escolas e também da população, de tentar se esforçar apesar das dificuldades. Pois é, a educação realmente transforma. No entanto, quando a gente fala de política, a questão dos analfabetos não quer dizer que todo analfabeto é bestinha, né? Que vai cair no conto do vigário ou no conto aí do político bonzinho. Né? Tem muito analfabeto que é muito mais inteligente do que alguns aí que se colocam como os inteligentes da política. É, porque tem uma coisa chamada sabedoria, que vai muito além, né, dos livros. É, muita experiência de vida também. Tem muita gente que tem a sabedoria a partir da experiência de vida e que realmente, o que você falou, é verdade. A gente encontra muito isso por aí, conversando com essas pessoas. Vonúvio, vamos começar a nossa entrevista com Márcio Bruno, diretor regional da Caerne, que já está conectado com a gente. Boa noite, Márcio, muito obrigada por conversar com a gente aqui virtualmente. Márcio, esta semana Mossoró, em alguns bairros, em um número considerável de bairros, teve interrupção no seu abastecimento de água. O que foi que aconteceu? Boa noite, Carol, Vonúvio, a todos os ouvintes. Dessa vez um formato e telespectadores, dessa vez um formato diferente, através do virtual, né? Através do aplicativo para celulares. Só corrobora com o que você falou logo no início do programa, que o coronavírus, a pandemia ainda não acabou, né? Então a gente tem que continuar com todos os cuidados possíveis, para que a gente não padeça, para que a sociedade volte à normalidade com brevidade. Com relação a uma interrupção do abastecimento durante a semana, foi muito em função de um fato ocorrido na virada da madrugada de terça para quarta-feira, onde houve uma interrupção de fornecimento de energia, né? Houve uma queda de tensão na barragem, no sistema da adutora Jerônimo Rosado, localizado na linha sul. E essa interrupção momentânea durante a noite fez com que houvesse uma redução de oferta naquele momento, né? E aí despressurizou todo o sistema. É uma adutora que contém quase 70 quilômetros, e aí a recuperação dela é gradativa. Mas a gente observou já que no dia da própria quarta-feira e entrando na quinta-feira, o abastecimento vem sendo retomado gradativamente com relação ao bombeamento da doutora Jerônimo Rosado. Então, hoje ela tem funcionado já plenamente. Vamos então fazer um intervalo. No próximo bloco, a gente continua detalhando esse assunto com Márcio Bruno, diretor regional da CAERN.